gordura já se foi a metade. A água tá... tá começando a ficar com sede. Eu tenho só o cantil. Cara, eu não confio, não. Tenho que achar uma bica. Eu tô perto de Berezino e aqui é complicado, hein? Eu tava escutando uns tiros há pouco tempo. Vou tomar logo agora procurar uma bica. Não sei se eu suba lá em... Kelme pra encher. Encher essa água em Berezino não é uma boa, não. Os tiros que eu escutei foram em direção a Svetlo, não foi aqui perto, não. Não tava gravando não, quando eu escutei, foi na hora que eu loguei. Se eu quiser água, água segura, é aqui em Kelm. Tenho que achar uma panela também, cara. Com a panela eu vou ter mais água, entendeu? Sem falar que ela não ocupa tanto espaço como você pensa, porque ela dá pra guardar item dentro da panela. Dentro da mochila. Pelo menos hoje não tá tão lagado como semana passada. Eu tenho que subir daqui lá pra Zeleno, mas só que eu tenho que passar por Cherno, Balota e Pavlovo. De lá eu já subo pra Zeleno pra ver o que é que eu encontro por lá. Ver se eu acho uma M4, né? Ou se eu acho mais munição pra minha AK-74. É naquela casa ali, ó. Na bica. Não, aqui tem animal. Eu sei disso porque eu matei a cabra da outra vez aqui. Queria ter que atirar nela. Mas eu acho que com a faca não vou matar, entendeu? O que é que eu vou fazer? Vou esperar anoitecer. E vou tentar atacá-la na hora do escuro. Que é já já. Enquanto isso eu não perco ela de vista, ela tá ali, ó. Na frente. Vou esperar aqui pra anoitecer. Aí fica mais fácil atirar e lá pegar o corpo, porque são poucos os que tem Night Vision. Matou. Tiro lá em Berezino. Não aguentei chegar à noite, galera. Tava demorando muito. Não queria ter atirado, mas você não pode dispensar comida no DayZ não, mano. Vamos vazar. Esse tiro agora foi embelezando dentro de um prédio. Tomara que não interfira aqui na minha água. Como eu vou ter que descer aqui pra bica, aí vai ser complicado.
Ó, Bicaf, exatamente ali, ó. Na frente dessa casa. E aqui tem uma base na primeira vez que eu passei. Não sei se vocês lembram no primeiro vídeo. Tô colocando aqui o card nele agora. Vocês vão ver. E agora eu vou colocar mesmo, que no outro vídeo eu esqueci. Terminei de estar tarde demais, aí esqueci de colocar o card. Vocês me perdoem aí. Se não tiver agora, aí você comenta que eu coloco. No comentário, depois eu coloco o card. Se eu esquecer, né? Eu vou lá. Só se o cara for muito doente pra estar campeando essa bica, mano. Aqui onde eu tô indo. Tem floresta, mas acho que não dá pra fazer uma. Seria arriscado fazer uma fogueira ali. Por isso que é ruim andar pela costa, entendeu? Tem muito player, você fazer fogueira, você vai se spotar facinho. Essas plantas mexendo, mano. Você pensa que é player porque o som é bem parecido, você não tem como saber se é player ou se é só a planta mexendo, entendeu? Você tem que conferir sempre. Não é tipo aquelas moscas de corpo e aquela mosca que eventualmente aparece, entendeu? Você sabe que o som da moita, da mosca do corpo, ela é diferente da mosca normal que fica nas plantinhas dessa. Mas o som da moita aqui e o passo do player andando perto da moita é igual, não tem diferença. Então tu sofre um bocado. Sem saber o que realmente é que tá acontecendo. Se é um play que tá chegando ou se é a porcaria da moita. Acho que aqueles tiros foram aqui, ó. Tem zumbi ali. Escuro. O filho da mãe tá vindo atrás de mim. Isso aqui é osso. Não consegui despistar. O mais legal ainda é o som da facada ser igual o som de você batendo com a faca na árvore. Cara, eu não tava afim de entrar aqui não, porque eu não tô precisando, entendeu? Mas vou ter que passar. Aqui é clean aqui em cima. É, aparentemente tá vazio aqui. Tá vazio uma merda.
Ela tá enterrando alguma coisa ali, ó. Não matou, mano. Não, a merda bugou na planta. Ah, Daisy. Não é uma boa, não. O pior que tava na frente dele não era nem árvore, não. Aquele arbustozinho pequenininho, pô. Não dava nem pra ver direito. E tancou. Deixa eu ver se consigo dar uma volta aqui e encontrar escondido. Ele tá escondido lá por dentro da floresta. Das árvores que tem lá dentro daquele acampamento. Porque é o seguinte, se ele tiver de shotgun, é muito perigoso eu tentar rushar e ele me acertar só um e eu morrer, entendeu? Pior é isso, cara. O maluco deve ficar confuso, né? Porque eu dei um tiro nele e nada mais. Ele deve estar pensando, pô, esse cara tirou em mim, deve ter ido embora, mas eu acho que ele correu primeiro. Eu vou seguir, mano. Eu não vou perder meu tempo ali, não. Eu acho que eu tô plantando sarra pra me coçar. Eu não tenho uma pá pra desenterrar. Seria bom eu matar ele, que ele tava com uma pá. Se eu acertasse ele com uma pá, ia dar certo. Não deu. Não deu certo. Daisy me deixou na mão. Talvez com SVD mandava dois, talvez um passasse, não sei. A SKS fora de cogitação. Eu acho que a SKS num cara pelado, acho que são três pra matar, se não for na cabeça. É. Tem muito o que fazer aqui, não. Eles foram lá na cidade. Na cidade que eu enchi a água. Ah, estamina. Bora, coopera comigo. Coopera comigo, baby. Eu acho que no jogo DayZ, pela minha experiência, no jogo DayZ Vanilla originalzinho, não tem nenhuma arma que mata com um tiro acertando no corpo do player. Só se o cara tiver muito ferrado, entendeu? Isso desanima. Principalmente a gente que joga com rifle de precisão. É muito broxante. Pior que a treta é lá dentro da cidade, eu não vou ter visão aqui.
Queria que ele atirasse mais uma vez pra eu saber exatamente de onde eles estão tretando, porque pode ser muito bem um pouquinho mais pra direita ou um pouquinho mais pra esquerda. Aí tem um campo aberto no meio. Aí eu vou ter que escolher um dos lados, entendeu? Se eu for pro lado direito, se eu for pelo lado direito e os tiros forem na esquerda, aí eu tô ferrado. E vice-versa. Vou arriscar pela esquerda porque tem mais árvores. Eu não ia ficar esperando muito tempo assim, então. Vambora. Tem que escolher um lugar. Então vamos escolher um lugar e vamos descer. Até porque se eu bater de frente com alguém aqui, eu ainda tenho uma chance de pegar um cover numa árvore dessa. É, a estamina não deixa você chegar em cima da treta, entendeu? Você vai sempre chegar um pouco atrasado. Na maioria das vezes você vai chegar atrasado. Porque você tem que parar pra recuperar. Porque não adianta você sair andando bem devagar no campo aberto ou no mato, porque se aparecer alguém você tá ferrado. Você tem que correr, estamina acaba, você para num lugar, recupera e corre, entendeu? É a forma mais segura, na minha opinião, de você caminhar aqui quando tem um servidor desse com estamina. Que eu ia falar, pode ser no celeiro também. Olha só. Zumbi. É uma base aqui. Nem tinha visto. Coisa aqui, não sei se é um corpo humano ou se é zumbi. Se eu não tiver cuidado, tiver alguém ali, ele pode me acertar pela fresta. Na posição que aqui eu tô exposto. Será que o cara gastou todas essas balas com zumbi? Tem um player lá. Será que a bala vai passar? Passou e matou. Deixa eu saber se ele tá só, né? Só que eu não vou ficar no lugar que eu atirei. Cara, pior que pra raidar é difícil pelo seguinte. Eu não sei se tem player aqui ao redor, que ele tava atirando em alguma coisa, não sei se era player ou se era só em zumbi mesmo. E ele pode nascer aqui perto, entendeu? Não sei quanto tempo vai demorar pra eu quebrar essa parede. Eu tenho um machado. A parede tá construída da forma errada. Não sei se são duas paredes, que tem um portão ali. Tá amanhecendo. Mano, quanto tempo será que é pra quebrar esse portão, hein? Ó,
mais alguém dentro da casa. Por isso que eu falei que não valia a pena ir lá abrir. Eu tava com vontade de ir lá raidar, mas tem outro cara. Ele vai ficar dentro da base agora? Tô tentando aqui achar uma posição. Eu tenho que ir pra um lugar que eu tivesse visão daquela portinha, que eu acho que ele tá em cima atirando. Se eu colocar a cara aqui, pode ser que ele me veja, entendeu? Pelo andar da carruagem, eu não acho que ele vá sair dali. Eu sabia que não era só um, porque eu escutei dois tiros diferentes simultâneos. E eles não se mataram, eles estavam atirando em zumbi, você acredita? O cara morreu porque estava atirando em zumbi, que se espotou por causa disso. Ó. Tem feno no meio, o único lugar pra eu ver de boa lá era ali, ó. Mas eu... se eu tiver ali, ele vai me ver também. Naquele lugar que eu tava lá que eu matei o outro, ele não ia dar mais a cara. É, só daria certo tentar raidar lá se eu matasse outro. Tá vendo, galera? Que a galera às vezes fala que eu sou medroso e tal. É não. É a razão. Se eu tenho ido lá tentar raidar essa base, eu teria morrido pro cara. Entendeu? Não teria morrido, né? Mas eu poderia ter morrido. Então é melhor você ficar calma e na hora certa do que entrar como um maluco, fazer besteira e perder tudo. Aqui é vanilla, pô. Não tem visão daqui, não. Tô quase desistindo daqui, porque o resto é campo aberto, ó. Vambora. Vamos bolar outra tática por aqui e vamos ver o que a gente faz. Não adianta espernear. Tá mortal, cambalhota aqui não vai dar certo, não. Alguém atirando lá na costa, perto do navio. Pensar aqui o que nós vamos fazer.